Empresas desenvolvem tecidos com tecnologia contra o coronavírus, Você pode ter Marcelo Matos. Vestir uma roupa que inibe a ação do coronavírus é uma realidade no Brasil, e o detalhe com tecnologia brasileira, o professor Elson Longo da UFSCar, da Universidade Federal de São Carlos, explica o processo de oxidação do vírus no tecido com camadas de plástico e prata. Esta prata tem a capacidade de emitir com facilidade elétrons. E esses elétrons destroem é, as bactérias, os fungos e também os vírus. O CEO da Nanox, Luiz Gustavo Pagotto Simões, garante que a empresa sediada em São Carlos... Utiliza a tecnologia há 15 anos e agora buscou a USP para análise contra o coronavírus. Qual o efeito que ele tinha frente ao coronavírus? E o resultado que nós obtivemos no caso de tecidos como algodão ou poliéster é uma redução de 99%. Do coronavírus em dois minutos de contato. Jamalvi trouxe a tecnologia da Europa para sua linha Protege de máscaras e camisetas em tecido com acabamento antiviral, destaca o gerente industrial têxtil Luiz Tiago de Freitas. Primeiro, o sal de prata ele se liga ao vírus, deixando o vírus parado, paralisado. A vesícula liposomal em contato com o vírus faz com que a camada protetora do vírus, que o vírus do SARS-CoV-2 ou da família do corona é um vírus do tipo envelopado. Faz com que essa camada que protege o vírus seja absorvida pela, pelo produto, né, puxando a camada de gordura para dentro, deixando o vírus exposto e fazendo com que o vírus se, se torne inativo. O presidente da BIT, Associação Brasileira da Indústria Textil e de Confecção Fernando Pimentel, avalia o setor cada vez mais tecnológico. Além do design, além do caimento, além da qualidade do tecido, das fibras, também propriedades protetivas passarão mais e mais a serem incorporados a todos os tipos de roupas, cama, mesa, banho, decoração e etc. É um fator que já vinha se manifestando antes da crise e que se acelerou. Obviamente que é uma pena que isso tenha acontecido em função é, de tantas vidas perdidas, mas é uma realidade que acreditamos, junto com a agenda da sustentabilidade, ganhará corpo com uma velocidade muito grande, assim como o digital se acelerou fortemente durante esse período de crise que nós estamos vivendo. Sobre preço, as fontes garantem pequena ou até nenhuma variação nas peças com tecnologia contra o coronavírus e um maior número de marcas com fabricação no Brasil à disposição dos consumidores.